Aí pessoal, cheguei, ó, como é que vem correndo aí, ó. Cheguei aqui, quando eu desço do carro, ela vem correndo. Olha as outras lá como é que vem, ó. Vai correndo. Porque sabe que eu trago o que elas comer. A outra vem lá em cima, ó. Rapaz, eu vou te falar, eu tá mal acostumada. Essa aqui ela vem correndo e voando, ó.